Alta. É, gostaria que o vice-presidente da casa tomasse o meu assento para que eu pudesse assumir a tribuna. Senhor presidente, dispenso os comentários já feitos anteriormente, mas eu não poderia deixar de assumir a tribuna, porque hoje eu tive uma notícia muito boa, que com certeza vai ser veiculado em massa nas redes sociais, nos jornais, na televisão, que é a Faculdade de Medicina da UEG, né, o nosso prefeito Zé Antônio, em audiência com o governador Marconi Perillo, conversaram e provavelmente nós teremos o nosso curso de medicina em breve aqui em Tumbiara, um curso totalmente gratuito para a população e com certeza é a realização de um grande sonho meu de ter um curso de medicina aqui em Tumbiara. Então, para nós que estávamos lutando por uma faculdade particular, porque nós fomos agraciados pelo MEC, como a única cidade da região centro-oeste do país, que passou e foi avaliada pelo MEC, e a única cidade que teve condições foi realmente Tumbiara. E agora, para nossa surpresa, vem também a faculdade estadual pelo campus da UEG. Então, um dia muito feliz, um dia para a gente comemorar muito, e com certeza temos que louvar a decisão do nosso governador Marconi Perillo, juntamente com o nosso prefeito Zé Antônio. A outra coisa que eu queria deixar bem claro, que já foi falada, é a questão da segurança pública. Já vamos mandar esse ofício amanhã para o Executivo, mostrando a nossa indignação, mostrando a nossa preocupação com a segurança dos nossos lares, dos nossos filhos, da nossa própria pessoa. E eu tenho certeza que isso aí, em conversa com o prefeito Zé Antônio, anteontem à noite, ele ia despachar com o governador ontem, na hora do almoço, e hoje eu não tive tempo de conversar com ele, porque ele está em Brasília, mas eu acredito que essa questão da segurança pública também será resolvida em breve. Gostaria de convidar todos aqui presentes para sábado, Nossa Senhora da Saúde. Nós teremos o nosso segundo câmara itinerante, convido todos os vereadores para estarem lá presentes, porque vai ser um trabalho social muito grande, vai ser um trabalho dignificante, um trabalho onde nós estaremos levando ao povo aquilo que é do povo, cidadania, serviço público, e hoje nós tivemos, né, Poliana, a notícia de que a Secretaria de Segurança Pública estará enviando 4 técnicos aqui para Itumbiara, para que no sábado a gente esteja expedindo 60 carteiras de identidade, ou 100? 60, né? Mas vamos chegar a 100 na outra, né? Mas primeira via da carteira de identidade, e com certeza... Segunda também? Então, melhor ainda, né? Então, serão 60 carteiras de identidades, um trabalho que realmente a Secretaria de Segurança Pública estará nos ajudando, fora os outros serviços que nós estaremos oferecendo, junto com os nossos colaboradores, que com certeza têm feito um trabalho excepcional, um trabalho humanizado, um trabalho personalizado com cada pessoa. Eu sei que todos que chegam lá saem muito satisfeitos, isso nos deixa muito gratificado. A outra questão, eu estava vendo uma reportagem hoje do Lauro Ferrão, que preside a Associação Comercial, Industrial e de Serviços de Tumbiara. Ele foi convidado, senhor presidente, para fazer uma visita na Campac, que é aquela fábrica de latinhas que está surgindo ali próximo a Cargill, na saída para Goiânia. E eu fiquei impressionado com o que eu vi, em termos de estrutura, em termos de tamanho. Com certeza é uma empresa que vai gerar muitos dividendos para Itumbiara, tanto na área do trabalho como na área financeira.
com certeza ela estará ajudando muito o município de Itumbiara a atravessar essa fase difícil que nós estamos passando. Só para vocês terem uma noção da grandiosidade que é esta empresa, ela vai gastar de energia elétrica o que a cidade de Itumbiara gasta a cidade toda. É uma coisa estrondosa, é uma fábrica muito grande. Ela produzirá 1.800.000.000 de latinhas por ano. Ou seja, ela vai produzir 5 milhões de latinhas por dia. Então, é realmente uma estrutura muito grande e eu tenho certeza que todos nós estaremos ganhando muito com isso. E a fábrica, ela é polonesa, mas com investidores americanos, e lá, com certeza, do lado da bandeira do Brasil, do lado da bandeira do Estado de Goiás, do lado da bandeira dos Estados Unidos e da Polônia, o diretor, o gerente de desenvolvimento, que estava visitando a cidade hoje, ele disse que lá no meio estará a bandeira de Itumbiara. Então, isso aí nos orgulha muito, porque, como filho de Itumbiara, isso aí, para nós, realmente é uma coisa que nos enche de orgulho e que vai gerar para nós aqui um desenvolvimento substancial. A obra termina em junho, a produção já começa em setembro. Então, o pessoal não está aqui para brincar, o pessoal está aqui para trabalhar, e com certeza Itumbiara vai ganhar muito. E convido a todos para estarem presentes na Escola Municipal Alexandre Arciprete, no Nossa Senhora da Saúde, de 8 às 17 horas, para o nosso segunda Câmara Itinerante. Doutor Marcelo, só felicidade. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a todos na volta para os seus lares e que Deus abençoe com segurança, né, Azevedo? Amém? Que Deus abençoe. Um abraço. Parabéns, presidente, por esse projeto que nos proporcionou levar os nossos vereadores mais perto da nossa população. Explicações pessoais. Daniel. Já, nada mais havendo a declarar, dia 8 de maio, convoco os vereadores para as reuniões ordinárias e declaro encerrada a sessão, convidando a todos, então, para sábado, a segunda edição do Câmara Itinerante na Escola Municipal Alexandre Arciprete. Boa noite a todos e muito obrigado. Obrigado.